Não! Gritou Ana, a voz rasgando o ar úmido da noite lisboeta, enquanto as lágrimas corriam quentes pelo rosto. Não podes fazer isto comigo, Inês. Não agora, quando tudo finalmente parecia possível. Inês, de pé à porta do pequeno apartamento no bairro Alto, com a guitarra portuguesa pendurada ao ombro como um peso invisível, baixou os olhos. O coração batia descompassado, um fado sem melodia que só ela ouvia. Como podia explicar que o medo, essa sombra antiga que sempre a perseguira, voltara mais forte do que nunca? Elas tinham rido tanto nas últimas semanas, partilhado olhares que diziam tudo sem palavras, tocado-se com uma ternura que fazia o mundo desaparecer. Mas agora a família de Inês descobrira. Uma carta anónima, whispers nas ruas estreitas de Alfama, olhares julgadores na casa de fado onde cantava. E o medo, esse velho companheiro português, chamado saudade misturada com vergonha, apertava-lhe o peito. Ana era enfermeira no Hospital de São José, em Lisboa, uma mulher de 28 anos com mãos firmes que salvavam vidas todos os dias, mas que tremiam agora ao estender-se para Inês. Os olhos castanhos, profundos como o Tejo ao entardecer, imploravam. Fica, diziam sem voz. Luta comigo. Mas Inês, a fadista de 29 anos, com a voz rouca de tanto cantar destinos alheios, sentia o peso da tradição familiar. A mãe, viúva devota, que rezava o terço todas as noites, o pai ausente, mas cuja memória era um fantasma conservador, os tios que falavam de normalidade como se fosse uma lei divina. Por dentro, Inês debatia-se. Como posso trair quem sou por medo de perder quem amo? Mas e se a perder de qualquer modo? Se o mundo nos rejeitar, como rejeitou tantas antes de nós? A saudade já a invadia, antecipada, uma dor doce e amarga por algo que mal começara. Elas tinham-se conhecido num concerto improvisado numa casa de fado escondida, onde Ana, exausta de um turno longo, entrara por acaso para ouvir algo que acalmasse a alma. Inês cantara estranha forma de vida e os olhares cruzaram-se como destino. Depois, risos partilhados num café com pastéis de nata, passeios pelo mirador da Senhora do Monte, mãos que se entrelaçavam em segredo. Mas agora a traição pairava. Não uma traição deliberada, mas o medo que traía o amor. Inês virara-se para sair, murmurando: é melhor assim, Ana. Para ti, para mim. O coração de Ana partia-se em silêncio. Porquê? Porquê que o amor tem de ser sempre uma batalha em Portugal, mesmo hoje, quando dizem que tudo mudou? Os dias seguintes foram um vazio que Ana preenchia com turnos extras no hospital. As noites, sozinha no seu apartamento em Campo de Ourique, ouvia fados antigos de Amália Rodrigues, procurando entender a dor que Inês carregava. Inês, por sua vez, cantava com mais intensidade nas casas de fado, a voz carregada de uma melancolia que o público atribuía ao talento, mas que era puro sofrimento interior. Eu rio no palco, mas dentro choro. Rio para disfarçar o coração que se abre em feridas. A família de Inês pressionava. A mãe, com lágrimas nos olhos, dissera: minha filha, pensa na nossa honra. O que dirão os vizinhos? A igreja? Inês debatia-se: honra? Que honra há em negar o que o coração sente? Mas o medo? O medo de ficar sozinha, de ser apontada na rua, de perder o palco onde canto a alma portuguesa. Ana não desistia. Escrevia cartas que não enviava, mensagens que apagava. Por dentro, eu salvo vidas todos os dias, mas não consigo salvar a nossa. Ou consigo? Se lutar, se a confrontar, será que a perco para sempre? Uma noite, após um concerto em Alfama, Inês saiu para o ar fresco do Tejo. O rio brilhava sob as luzes, indiferente aos dramas humanos. Sentou-se num banco, a guitarra ao lado, e chorou em silêncio. Ana aparecera, como se o destino a juntasse novamente.
Vi-te cantar, disse ela, a voz baixa. Cantaste como se o mundo acabasse. Inês ergueu os olhos. Talvez acabe se não formos fortes. Elas falaram horas. Ana confessou seu próprio medo, a família católica, os colegas no hospital que faziam piadas sobre essas coisas. Mas também esperança. Portugal mudou, Inês. Há casais como nós nas ruas do Chiado, orgulhosos. Podemos ser nós. Inês tremia. E se a sombra do medo vencer? E se o riso que partilhamos se transformar em lágrimas eternas? Mas o amor, esse crescendo que as unia, começou a sobrepor-se. Mãos que se tocaram, um beijo tímido sob as estrelas. Ainda assim, o conflito interior fervia. Inês sentia traição a si mesma se continuasse a esconder. Ana, a dor de quase perder. Os meses passaram em crescendo. Encontravam-se em segredo, risos abafados em cafés escondidos, passeios no Parque das Nações onde o moderno contrastava com o antigo. Inês compôs um fado novo sobre duas mulheres que o destino unia contra o medo. Cantava-o só para Ana em noites íntimas. Mas a sombra crescia. Uma amiga comum, ciumenta ou julgadora, espalhara rumores. A mãe de Inês confrontara-a diretamente. Escolhe, filha. Nós ou ela. Inês partiu o coração ao mentir, não a ela, mãe. Foi um erro. Mas por dentro, traiu o amor pela família. Ou traía a família pelo amor? Não sei mais. Ana soube. A dor foi imensa. Como pôde? Depois de tudo? Turnos no hospital tornaram-se mecânicos, salvando outros enquanto o seu coração sangrava. Inês afundou-se no fado, cantando com uma intensidade que comovia plateias inteiras. Mas sozinha, o remorso, o medo venceu. O riso virou saudade. O verão chegara a Lisboa com um calor opressivo, como se o próprio ar conspirasse para sufocar os segredos. Ana mergulhara no trabalho, cuidando de doentes no Hospital de São José com uma dedicação que beirava o masoquismo. Cada paciente que salvava era uma vitória pequena contra a dor que a consumia por dentro. Se não posso curar o meu coração, ao menos curo os outros, pensava ela, enquanto limpava feridas ou administrava soros. Mas nas pausas, sozinha na sala de repouso, o pensamento voltava a Inês. Aquela voz rouca cantando fados, aqueles olhos que prometiam futuro juntas. Inês, em Alfama, cantava todas as noites na casa de fado à Severa. O público aplaudia, emocionado com a profundidade da sua interpretação, mas ninguém via o vazio por trás do sorriso forçado. Compusera mais versos, cheios de saudade por Ana. Como pude trair assim? Dizer à mãe que não havia nada quando tudo era ela? O medo da rejeição familiar apertava como uma corda na guitarra, desafinando a alma. A mãe felicitara-a pela decisão certa, mas Inês sentia-se falsa, uma fadista que cantava destinos alheios enquanto o seu próprio era uma mentira. Uma tarde, num mercado em Campo de Ourique, cruzaram-se por acaso. Ana carregava sacos de compras, Inês ia para um ensaio. Os olhares encontraram-se e o mundo parou. Olá, murmurou Inês, a voz tremendo. Ana, o coração acelerado, respondeu friamente: Olá. Mas por dentro, quero correr para ti, mas a dor ainda sangra. Como confio novamente? Inês insistiu: Podemos falar? Só um café. Relutante, Ana aceitou. Sentaram-se num pequeno café com vista para o Tejo, o rio que tudo via e nada julgava. Inês confessou: o medo venceu-me, Ana. A mãe pressionou, e eu? Menti. Disse que eras um erro.
Ana sentiu as lágrimas subirem. Um erro? Nós éramos um erro? Não. Nunca. Mas o medo. Esta sombra portuguesa, esta saudade de algo que nem vivi plenamente. Perdi-te por covardia. O diálogo foi tenso, cheio de drama. Ana, eu lutei sozinha. Pensei em ti todos os dias, salvando vidas enquanto a minha morria. Inês, canto para ti todas as noites, disfarçada em fados antigos. O meu coração está aberto, mas ferido. Elas choraram. Mãos tocaram-se sobre a mesa. Um novo começo, tímido. Mas o conflito interior persistia. Ana, perdoo, mas esqueço. E se o medo voltar? Inês, agora que o coração se abriu, como fecho a porta à família? Os encontros recomeçaram em segredo maior. Passeios no Jardim da Estrela, onde as árvores centenárias guardavam silêncios. Inês dedicava fados a Ana, sussurrando letras novas sobre amor proibido que se torna possível. O riso voltava, mais profundo, misturado com a consciência da fragilidade. Mas a traição anterior deixara marcas. Ana debatia-se, amo-a, mas o medo dela pode destruir-nos novamente. Inês, quero gritar ao mundo, mas a família. A sociedade ainda olha de lado. Uma noite, após um concerto, Inês convidou Ana para o palco. Cantou um fado composto para ela, versos sobre duas almas que o destino unia contra sombras. O público aplaudiu, sem saber o segredo. Ana, na plateia, chorou de emoção. O amor crescia em crescendo, como uma melodia que sobe. Mas a sombra do medo espreitava. A mãe de Inês descobrira os novos encontros. Confrontou-a, vais destruir a família por esta loucura? Inês, pela primeira vez, resistiu. Não é loucura, mãe. É amor. A discussão foi violenta. Lágrimas, acusações de desonra. Inês saiu de casa, o coração dilacerado. Traía a família agora. Mas por um amor verdadeiro. Procurou Ana, chorando nos seus braços. Escolhi-te. Finalmente. Ana abraçou-a, mas por dentro. E agora? O preço é alto. Será que aguentamos? O verão avançava e com ele a intensidade. Elas partilhavam noites em apartamento de Ana, falando de futuro, talvez mudar para o Porto, onde as coisas eram mais abertas, ou ficar e lutar. Inês cantava com liberdade nova, a voz mais pura. Ana sentia o coração curar-se lentamente. Mas o medo não desaparecera. Rumores chegavam ao hospital, colegas sussurravam. Ana enfrentava olhares, mas erguia a cabeça. O crescendo emocional era palpável. Riso misturado com lágrimas, paixão com dúvida. O outono tingia Lisboa de tons melancólicos, folhas caídas nas ruas como memórias abandonadas. Ana e Inês viviam juntas agora no pequeno apartamento de Ana, um refúgio contra o mundo. Os risos ecoavam mais frequentemente, misturados com toques ternos, olhares que diziam o indizível. Inês compunha fados sobre amor renascido, Ana chegava do hospital com histórias de vidas salvas, partilhando esperança. Mas a sombra do medo crescia mais densa. A família de Inês cortara relações. A mãe enviara uma carta dura, perdeste-te para o pecado. Inês chorava noites inteiras. Escolhi o amor, mas o preço é esta saudade da família. Serei egoísta? Ana consolava-a, mas debatia-se interiormente. Eu causei isto? Ou libertei-a? O nosso amor vale esta dor? No hospital, os rumores intensificaram-se.
Uma colega conservadora comentara alto: essas coisas não são naturais. Ana sentiu o isolamento. Salvo vidas, mas julgam a minha. Como é possível em Portugal de hoje? Inês, nas casas de fado, enfrentava olhares. Alguns fadistas tradicionais murmuravam: o fado é puro, não para isso. A voz tremia nos concertos, o medo de perder o palco. Uma noite, após uma discussão acalorada sobre o futuro, Inês confessou: às vezes penso se não foi erro. O medo volta, Ana. E se nos destruirmos mutuamente? Ana, o coração apertado: erro? Depois de tudo? Lutas agora ou perdemos para sempre? O diálogo foi dramático, lágrimas quentes. Inês, o meu coração abriu-se para ti, mas assombra. Esta traição ao que fui educada. Ana, traição? Amor não trai. O medo trai. Reconciliaram-se em abraço apertado, mas o conflito interior fervia mais forte. Inês decidiu confrontar a mãe. Foi a casa antiga em Alfama, o cheiro a fado e tradição. A mãe, olhos duros: arrepende-te, filha. Volta ao caminho certo. Inês, o caminho certo é o amor, mãe. Não o medo. A mãe chorou: então vai. Perdes-nos. Inês saiu destroçada. Traía sangue pelo coração. Mas sinto-me livre? Ou mais presa? Contou a Ana, que a abraçou: estamos juntas nisto. Mas Ana escondia o seu próprio tormento. No hospital, uma promoção foi negada sutilmente. Por causa de nós? Ou paranoia? O amor intensificava sem resposta à adversidade. Noites de paixão emocional, fados cantados só para duas, passeios no Lisboa Factory, onde o arte moderno simbolizava mudança. Inês gravou um disco pequeno, com fados sobre amor feminino disfarçado em metáforas. Sucesso tímido, mas esperança. Mas a traição veio de fonte inesperada. Uma ex-amiga de Inês, ciumenta do passado, espalhou fotos antigas delas juntas nas redes. Rumores explodiram. Família de Ana soube, pais conservadores do Alentejo ligaram, chocados. Ana debateu-se: perder a família agora? Por amor? Confrontou Inês: isto é culpa tua? Ou nossa? Inês, do medo que não enfrentamos antes. Dor imensa. Discussão que abalou paredes. Ana, sinto-me traída pelo destino. Inês, eu traí-me a mim mesma por tanto tempo. Choraram juntas, mas a fissura abrira-se. O outono aprofundava a melancolia. Saudade de um tempo sem sombras. O inverno chegara frio a Lisboa, vento do Tejo cortante como lâminas. Ana e Inês enfrentavam a tempestade juntas, mas as rachas no relacionamento aprofundavam-se. Os rumores evoluíram para discriminação aberta. No hospital, Ana foi isolada por alguns colegas, turnos alterados sem explicação. Salvei vidas deles, mas julgam a minha orientação? O coração pesava. Inês perdeu contratos em casas de fado tradicionais. Não combina com o espírito puro do fado, disseram. Cantava em espaços alternativos no cais do Sodré, mas o público menor doía. O fado é saudade, mas agora me é real, por um amor ameaçado. Por dentro, Inês torturava-se: eu causei isto. O meu medo inicial trouxe a traição final. Se tivesse lutado antes. Ana, amo-a, mas esta dor constante. Vale? Ou o medo vence-nos? Uma noite de chuva torrencial, discussão culminou.
Inês, talvez devêssemos separar. Para teu bem. Ana, lágrimas, separar? Depois de tudo? Isso sim é traição. Inês, traição ao amor pelo medo de pior. Silêncio pesado. Abraçaram-se, mas a dúvida pairava. Decidiram viajar para o Porto, fuga temporária. No Douro, entre vinhas, encontraram paz. Riso voltou, mãos dadas em público tímido. Inês cantou para Ana num miradouro, fado sobre superação. Mas volta a Lisboa trouxe realidade. Família de Ana cortou contacto. Pais, não entendemos esta escolha. Ana destroçada, perdi-os por amor. Serei feliz? Inês apoiava, mas culpa interior eu trouxe a sombra. Alta traição veio. A ex-amiga, obcecada, enviou anónima ao hospital de Ana, acusando-a de conduta imprópria. Investigação interna. Ana suspensa temporariamente. Dor imensa. Traída pelo mundo, gritou Ana. Inês, culpa minha. O medo que não matei. Ana, não. Nossa! Mas dói tanto. Choraram noites. Apoio mútuo cresceu. Amigas LGBT em Lisboa ajudaram, grupo de apoio no Príncipe Real. Inês compôs fado abertamente sobre amor entre mulheres. Cantou em evento perido pequeno. Coragem nova. Ana lutou no hospital, provou inocência. Voltou mais forte. Mas cicatrizes permaneciam. Conflito interior, o amor sobrevive à traição externa e interna? Crescendo emocional alcançava pico. Riso raro, mas profundo quando vinha. A primavera despontava em Lisboa, flores nos jardins como esperança renascida. Ana e Inês, marcadas pelas batalhas, aprofundavam o laço. A suspensão de Ana terminara, promoção veio como reconhecimento. Lutei e venci uma parte, pensava ela. Inês ganhou espaço em casas modernas, fado renovado com temas contemporâneos. Público jovem aplaudia a autenticidade. Mas sombras persistiam. Família de Inês tentara reconciliação condicionada, abandona isso. Inês recusou, não abandono quem amo. Mãe chorou, mas porta entreabriu-se. Ana reconciliou parcialmente com pais, visita tensa no Alentejo. Tentamos entender, disseram. Conflito interior aliviava, mas saudade de aceitação total doía. Uma noite, Inês propôs, casemos? Portugal permite. Ana, coração acelerado, sim. Apesar do medo. Preparativos discretos. Cerimónia simples no jardim botânico. Mas traição final espreitava. Ex-amiga amarga espalhou mais veneno online. Ameaças anônimas chegaram. Medo voltou forte. Inês, e se nos magoam fisicamente? Ana, não cedo agora. Procuraram ajuda policial, comunidade LGBT apoiou. Casaram num dia solarengo, amigas como testemunhas. Votos emocionados, do riso ao coração aberto, superamos sombras. Lágrimas de alegria. Mas pós-casamento, dúvida, o medo desaparece? Ou vive conosco? Vida continuou, amor mais maduro. Verão voltara, Lisboa vibrante. Ana e Inês, casadas há meses, viviam com uma paz conquistada a duro preço. Inês lançara álbum com fados sobre amor resiliente, sucesso crescente. Ana promovida a chefe de enfermaria, respeitada.
Famílias aproximaram-se lentamente. Mãe de Inês visitou, chorou ao ver felicidade. Errei no medo, admitiu. Pais de Ana aceitaram, jantar ao quarto no espaço. A sombra do medo dissipara-se, não totalmente, mas enfraquecida pela luz do amor. Por dentro, Ana valeu cada dor. O coração aberto cura tudo. Inês, do riso inicial à saudade superada, encontramos nós. Cantavam juntas em casa, fado privado. Riso ecoava livre. Portugal, com suas tradições e mudanças, espelhava a jornada delas. Saudade transforma-se em esperança. Conclusão humana: amor vence medos, traições internas e externas, com coragem e tempo. Felicidade serena, não perfeita, mas real. Elas caminhavam de mãos dadas pelo chiado, orgulhosas. O destino, esse fado, sorria finalmente.